Fiz uma moleque, fiz lá na cidade, né? Porque tá sai lá pra entrar no mercado. Não, acho que velho. Não saber se depois. Pô, não, é. Tu tem máquina ou aquele? Sim, velho. Tu não na pé. Então, 20 minutos. Vai, mexer isso aqui. Ah, sim. Aqui é? Não, trocou. Não é tua? Não, não é tua. É. Eles estão na barrinha ou não? Não, não. Nossa, eu com o cover de ônibus. Lá embaixo. A gente subia, subia, aí parava, comia, tomava um café. Não, não, não. Ela treinou muito no lazer. Ali. Ali. Cacá é papai.